Oi, Lily. Lily? Olá, amiguinho! Eu sou a Lily. Seja bem-vindo ao nosso canal. Adoro contar uma história e hoje vai ser sobre o som das letras. Certo dia, em uma linda floresta, morava um macaquinho chamado Zil. Zil adorava brincar com seus amigos. Ele era muito sapequinha, não parava. Vivia pulando de galho em galho. Quando de repente avistou uma enorme caixa brilhante. No início ficou com medo, mas curioso como sempre. Foi se aproximando cada vez mais da caixa. Nela havia vários botões e só um abria a caixa. Logo Zilu começou a apertar os botões. Vermelho, azul, branco. De repente apertou na cor preta. Eis que a caixa se abriu e ficou surpreso com o que tinha lá. Eram as letras do alfabeto. Zilu conhecia as letras, mas não sabia que cada uma tem um som. E foram saindo dizendo seu som. A, B, C, D, E, F, G, I, J, K, L, M, N,